Ai, aquele cara novo. Esse é Matt Damon. Matt Damon lá. Esse loiro. Tudo bem. Tira o jogo dele. Matt Damon. Nossa, ele era super famoso também. Depois você filmar ele. Olha ali. A gente vê ali. Paparazzi Gamer here. Make sure you subscribe. Make sure you like. Every day we're putting out new stuff. I know you're gonna like it. I'm also on Instagram, the Paparazzi Gamer, and Twitch, the Paparazzi Gamer. Follow.